uma pessoa. Ela é fruto de um aborto de 7 meses. A mãe dessa pessoa abortou ela e abandonou num terreno baldio, que jogava um lixo. Um rapaz, um morador de rua, deficiente mental, que catava lixo, que achou, chamou ajuda. Uma mulher que se tornou a mãe desse bebê entrou, salvou. Essa criança estava muito machucada com bicho de lixo, aquelas formigonas, né? Levou para o hospital. A assistente social falou assim: essa criança não pode ficar aqui no hospital, a gente não tem como cuidar dela. A mulher: eu levo. Mas calma aí, tinha uma capela, tinha uma Nossa Senhora das Graças. Ela virou e falou assim: ó, esse filho não é só meu não, é teu também, mãe. Já ali consagrou. Levou. Teve muitos problemas de saúde, mas sobreviveu. Com 3 anos, essa mulher adotou. Adotou. Com 17 anos, esse menino fez uma experiência profunda num grupo de oração. No dia 1º de outubro, ali ele começou a caminhar. 2 anos de caminhada, ele começou a conhecer um seminarista que se tornou padre. Decidiu fazer uma experiência no seminário, largou a sua carreira, já estava na seleção brasileira de atletismo, terminando uma faculdade, entrou para o seminário e se tornou padre. Porque a graça de Deus tem poder de transformar um aborto em sacerdote. E essa pessoa sou eu. Isso é graça. Quando a gente